Bom dia, boa tarde ou boa noite para você que está assistindo mais um vídeo aqui em nosso canal. Quem acompanha o nosso canal sabe que a gente está trabalhando aí com a Binary e a Binary é uma plataforma de opções binárias muito boa que está online e pagando há 19 anos, isso mesmo, 19 anos. Então não é um hype, não é um Ponzi, não é uma empresa qualquer, não é um piramidão é uma empresa super premiada mundialmente que já existe há 19 anos se você vê aqui ó truth by Trader since 2000. <laughs> é, 2000 são desde o ano 2000 desde o ano 2000 mas antes disso a binary já existia como a empresa de, de trade uma empresa só para grandes empresários grandes investidores e desde o ano 2000 a Binary é aberta para o pequeno público, para o pequeno investidor, a partir de 10 dólares. Você ganha na binary quando você se cadastra uma conta com 10 mil dólares. Não que você vai sacar esses 10 mil dólares, você ganha uma conta para você testar, para você treinar, para você aprender. E como eu falo, aprender é tudo. Eu estou mostrando algumas estratégias aqui no, no canal. Já tem relatos de pessoas que estão me agradecendo pelas estratégias que eu estou botando aqui da Binary no canal, que já teve um rapaz aqui, eu acho que é o Rafael, ele já conseguiu. O investimento dele foi baixíssimo, é uma banca baixíssima, mas ele conseguiu multiplicar por oito, oito vezes e meia mais ou menos, o investimento dele, ele já sacou e, e isso me deixa muito feliz muito feliz mesmo e uma boa parte do que eu estou passando aqui eu estou aprendendo com o curso Mercado Trader. É um curso muito bom. Aconselho que você dê uma olhada, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Aqui você vai ter depoimentos de pessoas reais. Eu aconselho que você veja esses depoimentos, principalmente o do Roberto Vaz aqui, um depoimento muito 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 pica das galáxias, bom demais. Eu aconselho que você dê uma olhada nisso aqui. E você vai ver que realmente é bom aprender. Qualquer investimento que você fizer em aprendizado, em educação, você aprender mais é, é o melhor investimento. E por que, que eu estou falando isso? Hoje eu consegui fazer mais um saque aqui na Binary dos meus ganhos, dentro da Binary, na minha conta real. E já foi para a minha conta da Netelia e está aqui, ó eu vou mostrar para vocês aqui 1413 dólares e quarenta é, e quatro cent... tá aqui ó Binary limitada transfer for mechante 1413 dólares e 31 centos quanto que dá isso vamos ver 1413 dólares vírgula cent... 5342 reais que eu ganhei dentro da Binary então é real, os ganhos são reais e eu tenho o maior prazer de estar apresentando para vocês uma empresa que é de verdade, não é um ponze, não é uma um pirâmide. Risco existe em tudo, cara. Risco existe em trade, na bolsa de valores, é, se você abrir uma loja, se você. qualquer coisa que você for trabalhar com investimento, existem riscos. Só que aqui não é aquele site que você vai começar a aprender e amanhã ele está fora do ar, não é? Porque é uma empresa que está aí há 19 anos. Então, eu acho que uma boa parte desses riscos a gente pode deletar como aprendendo. Porque em opções binárias, o que você aprender, ela te dá um, um, como se fosse uma arma, ela te dá um escudo. O aprendizado dentro de opções binárias, ele te dá um escudo. E não é bicho de sete cabeças. Eu, eu, eu pensava que eu nunca ia aprender nada sobre isso. Estou aprendendo e o pior de tudo, tô gostando. <laughs> então é fácil, não, não é difícil. Da maneira que eu exponho, assista aí o outro vídeo da Binary que eu botei ganhando de 3 em 3 minutos. Que você vai ver como é fácil. Eu mostrei na real, ganhando dinheiro na real. É, é perfeita as estrat... Botei uma estratégia, mas tem várias estratégias que eu ainda vou postar aqui aos poucos. E é muito bom quando a gente vê que... Dá resultado e você não fica dependendo de governo nenhum, de salário nenhum, não fica devendo a ninguém, entendeu? Não, não depende de, de, de político para ter a sua renda, você vai depender de você. E para isso basta você aprender. E o que eu falo é isso: ó, mercado trader não é bicho de sete cabeças, basta você focar e aprender o basicão, não precisa decorar é, é, linguagens. Aquelas linguagens técnicas, não. Eu não sei nada de linguagem técnica e estou ganhando dinheiro, estou aprendendo e dá para ganhar. Eu já mostrei aqui em vídeo-aulas que dá para ganhar ao vivo, entendeu? Então eu estou passando quase que horas aqui, três, quatro horas aqui, mas eu estou sempre saindo no lucro e isso é uma parte dos meus lucros aqui dentro da Binary. 1.413 dólares e 31 centos. E nesse vídeo eu ainda vou mostrar para você como que a gente faz para tirar. Se você for usar a Netele. Mas na Binary você pode investir com cartão de crédito, você pode sacar para o cartão de crédito, você pode transformar a sua conta de dólar em Bitcoin, sacar em Bitcoin, que é mais fácil. É que eu fiz para testar e botei para a Neteller, para sacar aqui na Neteller. Mas como que eu vou sacar na Neteller? Eu vou transferir o que eu tenho na Neteller. Deixa eu dar uma atualizada aqui, que às vezes, demorando muito, eles já bloqueiam aqui. Eu vou sacar da Neteller para a minha carteira da Chapo. É isso mesmo eu vou sacar dólar e ele vai cair como é, Bitcoin vai cair como dólar na chapa mas aí eu transformo dentro da chapa em Bitcoin como que a gente faz isso vamos lá eu vou clicar aqui em adicionar ó. adicionar aí vou clicar aqui você tem as opções de Bitcoin crédito credit card Bank e bem que são os bancos mas não aconselho o banco só só trabalha com internacional não não tenho certeza e aqui online payment processor. Eu vou adicionar pela Neteller. Como que eu faço? Eu clico aqui, ó. E vou botar aqui 1400 por causa das taxas. 1400 dólares. 1400 dólares Neteller para dólar vai dar ainda dá menos. Lá tem 1413, então tem que ser bem menos. Aqui vai dar 1452. Então vou botar 1380. Vou botar, não vou deixar muita coisa lá na, na Neteller, não que eles nunca me dão nada. Ainda é menos, ó. 1480, 1470. 1470. Não, 1370. Caramba aí! Vou botar 60. Só aí vai um monte de dólar Olha só, a taxa, 51 dólares. 1411, total de pagamento na tela 1411. Nessa bagatela aqui, nunca mais eu vou fazer isso. <laughs> 51 dólares, 5 x 3, 150 5 vezes 7, e cara, vai dar R$ 200 reais só de taxa. Aí aqui venho aqui para go to checkout, ó. Clico aqui. E para completar a minha ordem, agora a, a Chapo vai pegar a minha conta da Neteller. Aqui, ó. Vou adicionar esses fundos aqui, tal, vai dar 1411. Aqui tá a conta da minha Neteller. Eu já botei a senha, já botei o e-mail. E é só clicar em continue aqui, ó. Clico em continue. E aqui eu tenho um código de autenticação. dois 621 926 621926. Verificar o código pronto. Confirma sua ordem. Payment information Carlos Queiroz e-mail address account. ID Neteller 1413. Tal ordem total. Completar a ordem. Entretanto, sua ordem foi feita tá com sucesso essa é a transação tá aqui ó pronto copiar isso aqui para alguma coisa bom tirar um print né Tiro um print screen pronto e aqui eu retorno para a chapa retorno para a chapa é uma transação que vai demorar um pouco na neteller depois eles já vão me dizer que tem uma um pedido de saque da chapa já foi ó tem aqui dois dólares agora dois dólares e com a member total aqui menos ó, 1411 fiquei com dois dólares e 44 aqui então é um trâmite que é feito vai durar aí umas duas três horas das outras vezes que eu saquei foi isso mesmo mais ou menos duas três horas às vezes dura 24 horas não sei se o feriado daqui interfere em alguma coisa, mas é isso que eu estou tentando passar para vocês aqui nesse vídeo. Não, não essa forma. Essa forma é mais um tutorial como você tirar dinheiro da Neteller para chapo. E eu estou mostrando mais que é possível ganhar dinheiro sim online. Basta você querer aprender. Ah, opções binárias. Poxa, isso é difícil? Não é. Você vem aqui, tem o mercado trade. Estou aprendendo. Muito bem, dá uma olhada no Mercado Trade aqui, dá uma olhada nos depoimentos, vê tudo aqui dentro do site aqui, que você vai ver que é perfeito e você vai me agradecer por, por trabalhar com a Binary. Porque é aqui, é um site que tem 19 anos, não são 19 dias, é uma empresa de verdade que te paga corretamente, basta você aprender a trabalhar com opções binárias. Não é que todo mundo que vai trabalhar com opções binárias vai ficar milionário. Senão o mundo inteiro trabalhava com isso. Mas você aprendendo, você vai ter a vantagem. Em qualquer coisa do mundo, para alguém ganhar, alguém tem que perder. Isso é em qualquer coisa que mexa com dinheiro e pessoas. Quando alguém ganha milhões, alguém perdeu. Ah, uma pessoa ganhou 10 milhões, muitas pessoas perderam mil, dois mil, e o mundo funciona assim. Mas se você estiver do lado das pessoas que aprenderam, que se destacaram, que se esforçaram, que focaram com certeza você vai estar do lado das pessoas que ganharam Beleza então é isso galera a binary acabou de me pagar agora 1413 dólares que dá 5.342 reais e é o que eu falo é possível ganhar dinheiro online em uma empresa honesta uma empresa premiada uma empresa de verdade Beleza basta você correr atrás focar e tentar aprender como eu faço como muita gente faz é ficar do lado que está ganhando. Um abraço para todos. E antes disso, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal. Tem muita gente que vem aí nos comentários aí. Carlos, como é que é isso, isso, isso? Mas eu vou olhar, a pessoa não está inscrita no canal. Pô, não custa nada. Inscreve no canal, se inscreve, deixa o seu like. Clica no sininho para você receber notificações aí no cantinho direito aí do seu canal. Quando a gente postar um novo vídeo e. Tendo alguma dúvida, alguma sugestão, querendo ajudar alguém nos comentários, vai lá e deixa o seu comentário também. Valeu, um abraço para todos, fui!